Vamos lá, pessoal. Eu tomei aí uns dois copos de leite. Até que deve ser assim. Então, eu queria convidá-los a continuar, né? Então, eu queria convidá-los e novamente lamentar que sejamos tão poucos hoje, porque por causa da, né, da importância desse livro, é muito interessante. Vocês vão entender coisas muito interessantes sobre esse livro daqui para frente, né? Vamos ter uma quantidade grande de tempo hoje para fazer a nossa conversa sobre o livro. É muito difícil conseguir isso, ler o resumo até a metade da tarde. Conseguimos hoje, estamos de parabéns. Queria também lembrá-los, né, de que todos os presentes estão convidados justamente com mais um convidado que queira levar. Quem não chegou depois, só lembrá-los que o Teatro Guaíra está convidando os alunos desse curso para assistir gratuitamente amanhã às 19 horas no Teatro Guairinha, assistir a peça Medeia, que eu já vi e achei absolutamente fenomenal. É uma peça emocionante, maravilhoso. Vocês não perdem nada em assistir. Lembrá-los que a senha para apanhar o ingresso gratuito é Eu Sou do SESI, do programa Expedições. Não é? E lá no teatro amanhã, 19 horas, apanhar até 2 ingressos por pessoa. Lembre que amanhã é domingo, 19 horas, mais cedo do que o normal, que é mais tarde. Não deixem de ir, se vocês puderem ir, vocês não se arrependerão. Bom, inspetor geral, gostaram da história, pessoal? Esse Gogol escreve como ninguém, quer dizer, ele é um sujeito de todos os autores russos, é o único que tem senso de humor. E Dostoiévski não tem senso de humor nenhum, Tchekhov é um autor que tem peças maravilhosas, hoje de manhã eu li o Tio Vânia, o Tio Vânia não é nenhuma espécie de travesti. Vânia é apelido de Ivan, só para vocês não terem dúvida disso, né? Mas Ivan em russo é Vânia em... aliás, Ivan em francês é Jean. Ivan é João. Sabia? Ivan é a palavra russa para João. Não é? Como é que fala Ivan em polonês ou em ucraniano? Ivan. Né? Ivan é João, não é? Que nós chamamos de João, Jean em francês. É isso, em alemão, né? Então, nessa peça Tio Vânia, você tem o Tchekhov no seu melhor momento, talvez. Tem 4 peças do Tchekhov muito importantes: As Três Irmãs, que é uma maravilha, o Tio Vânia, o Jardim das Cerejeiras e a Gaivota. São as 4 peças fundamentais de Tchekhov. Do mesmo modo que eu dei a vocês a receita de ler Gogol, se vocês lerem essas 4 peças, vocês leram o essencial de Tchekhov. E o Tchekhov é o dramaturgo da inação, o dramaturgo da imobilidade, o dramaturgo do ser humano incapaz de dar um passo à frente, daquela vida desesperadamente monótona, da qual não se consegue sair de modo nenhum, daquela prisão da pessoa às suas próprias circunstâncias. A obra do Tchekhov é uma obra muito triste. Você vai lendo aquilo e vai ficando um pouco deprimido, para falar bem a verdade. Não é? O Tchekhov é basicamente um dramaturgo, embora tenha contos, mas é um dramaturgo antes de mais nada. O Dostoiévski é um autor de obras monumentais, romances extraordinários, profundíssimos, mas todos eles muito tristes, muito profundos, como A Alma Russa. Não é? A alma eslava é triste, vamos falar a verdade aqui. Há uma certa tristeza implícita na própria alma eslava. Aí você tem o Tolstói, que é de todos o mais irregular, que é, na verdade, um autor, tem uma obra gigantesca, que é a Rifaz, que é a segunda obra maior, digamos, depois, eu acho, que da comédia humana do Balzac, né, se você considerar como uma obra só. O Tolstói é um sujeito muito complicado, porque é um sujeito com uma porção de manias. Não tem nenhum senso de humor, zero. Vamos ter a Ana Karenina no próximo encontro. Ana Karenina, que é de todos os
todos os romances de Tolstói, aquele mais lido, porque Guerra em Paz é praticamente ilegível, é muito grande, sei lá, 3 mil páginas, ninguém leu aquilo. É como Sertões, que eu tenho o segredo para ler os Sertões, né? Você tem que pular aquela primeira parte chaterna, em que há aquela descrição interminável de todas as circunstâncias lá, geológicas, climáticas lá do Agreste, e entrar direto na segunda parte, onde começa a ação. Não há nenhum problema fazer isso, de fato. Aquela primeira parte não agrega absolutamente nada à história, não tem o menor constrangimento, e os Sertões ficam um livro fácil de ler e bom, muito interessante. Então, os Sertões têm que ser lidos assim, com alguma malandragem, senão não se consegue ler. Enfim, você tem aí, entre todos os escritores russos do século XIX, o único que tem senso humor, que é esse Gogol. Era um sujeito muito original, né, sobre todos os aspectos, vocês repararam pela descrição biográfica que eu fiz aqui. E o Gogol, então, nos conta uma história aí, que é, de modo geral, interpretada como sendo uma comédia de costumes, como sendo, portanto, apenas uma história engraçada, em que todo mundo morre de rir. E a segunda interpretação é que se tratava de uma sátira ácida contra os costumes administrativos do tempo do rei do Czar Nicolau I. Czar Nicolau I é o rei, é o Czar, não era rei, né? É mais ou menos a mesma coisa, mas enfim. Né? Czar não vem da palavra César, como se costuma dizer. Czar significa comandante, alguma coisa em russo mesmo, não é uma palavra latina que foi transformada em russo. E o Czar era o Nicolau I, que é parente desse Nicolau II, que morre muito tempo depois. Né? Depois do Nicolau I, houve vários czares com outros nomes, que não Nicolau, portanto, o segundo, que é o que governa a Rússia quando há a Revolução de 17, chamava-se Nicolau II, mas são parentes, né? A mesma família, a mesma linhagem, não é isso? E o Romanov, né? A linhagem. E todo mundo julgava que essa era uma peça ácida contra os costumes burocráticos do modo como o Czar, né, fazia o governo, ou seja, um país enorme que tem que ser organizado com ferro e fogo por um comando centralizado, e isso permaneceu depois da Revolução. O fato de ter mudado a capital para Moscou não significa nada, continuou sendo centralizado como antes. Os países grandes tendem a ser centralizados. Essa é uma das razões pelas quais o Brasil é assim. O Brasil é um país centralizadíssimo, em que os estados não têm nenhuma autonomia, quase nenhuma autonomia. Só tem autonomia para inventar um símbolo e um hino estadual. Fora isso, ninguém não tem autonomia nenhuma. Os estados aqui são extremamente regulamentados. Não é? E o que tem de autonomia é capaz de já tirarem, como, por exemplo, o Estado poder decidir qual é a alíquota do IPVA que se cobra no Estado. Você vai para São Paulo e tem milhares de carros na rua com chapa de Curitiba. É assim, cada 20 carros, um é de Curitiba. E não são curitibanos que estão em São Paulo, mas são paulistas que emplacaram o carro aqui, que aqui é metade do preço de São Paulo. Então, uma coisa dessas é uma das últimas autonomias, já vai desaparecer, é só os secretários de fazenda se reunirem e decidirem unificar isso. Não é? Mas como dizia o Heine, aquele teatrólogo alemão contemporâneo, quando 20 secretários de fazenda se reúnem, eles conseguem ser mais burros do que um secretário de fazenda sozinho, sempre. Então, é por isso que nem sempre eles conseguirão, não tão rapidamente conseguirão fazer tal feito. Né? Mas a Rússia é um país como o Brasil, uma centralização absurda. Tudo passa pela capital, o São Petersburgo, como aqui tudo passa por Brasília. Não é? Tudo aqui é centralizado, como tudo é centralizado também lá. A proposta americana dos estados autônomos é extraordinariamente diferente da nossa proposta. Aqui nós chamamos de estados, não tem nada a ver com o estado americano. Aqui os estados são apenas unidades operacionais da federação, não tem nenhuma autonomia de nenhuma espécie, a não ser pequenas quinquilharias, pequenos detalhes, enfim. Pois achava-se que essa peça, portanto, era uma espécie de libelo contra o governo centralizado do Czar. O Czar não achou,
quando o Czar esteve lá na estreia, naquela sexta-feira fatídica, né, o Czar decidiu que havia rumores em seguida de que a peça seria proibida, porque uma boa parte dos envolvidos com o serviço público, veja, é uma sociedade em que não tem muita diferença do latifúndio e do serviço público. Porque você não tem um mundo empresarial relevante. Então, o que você tem é o seguinte: o sujeito que é nobre e que tem lá uma enorme propriedade agrícola, muito maior do que as nossas, porque é o dobro do território, a terra é muito maior do que aqui, né? O tamanho médio da propriedade é maior do que aqui. Esse sujeito que tem 3 mil almas, né, 3 mil servos, ele também é o governador de alguma coisa lá. Não é? Como aqui se fez um governo militar. O Jaime Canet era um pecuarista importante, era governador do Paraná. A ideia era você entregar o governo do Estado para alguém que fosse assim, importante, relevante, é o que fazia lá. Então você imagina que saiu gente muito ofendida do teatro, porque muitos viram-se na posição do prefeito, viram-se na posição do chefe de polícia, enfim, viram-se sendo pessoalmente atacados por aquela obra, como se fosse uma obra de denúncia, né? Uma obra de denúncia daquela situação. Gogol não achava nada disso. Gogol não tinha não teve de fato essa pretensão, ou pelo menos achava que não, porque aqui entra um problema que implica aqui num parênteses na nossa conversa de hoje, já que nós temos tempo. Você nunca deve se preocupar muito com esse assunto, sobre se o autor sabe o que está fazendo ou não. Porque um sujeito que escreve um livro técnico, um manual de jardinagem, um livro de direito processual, um livro de receita de cozinha, um sujeito que escreve um livro desse, obviamente que é um sujeito que sabe o que quer. Tem toda, desde o início, né, ele sabe qual é a tese que ele vai defender, um livro de sociologia, um livro de filosofia. É um livro que, como diz o Mortimer Adler, né, no seu grande livro Como Ler Livros, aliás, que ainda não conseguiu ser lançado na semana passada, que era o dia 7, não ficou pronto, mas já esse mês agora com certeza será lançado. O livro do Mortimer Adler, Como Ler Livros, com meu prefácio. Depois de 2 anos de espera, né, está aí o livro finalmente. Então o Mortimer Adler diz desses livros, né, não são livros de natureza imaginativa, mas são livros de natureza expositiva. Quer dizer, o sujeito que escreve um livro técnico ou um livro especulativo, científico, filosófico, ele, na verdade, está expondo uma ideia. Não é? E do outro lado da balança, você tem os livros imaginativos, no qual se inclui toda a literatura propriamente dita, digamos, literatura stricto sensu, enquanto que os outros são literatura lato sensu. Pois, num livro imaginativo, não se imagina que o autor tem uma tese, apesar de que conversávamos aqui antes de começar o nosso curso, houve uma tendência na literatura alemã do início do século XX a fazer essas obras chamadas em francês de roman à thèse, quer dizer, romance com tese. Ou seja, o sujeito escreve um livro para provar uma ideia intelectual qualquer. Olha, isso não é uma maneira boa de escrever livros de ficção, porque primeiro que você sempre tentará enfiar dentro da história uma tese que irá, de alguma maneira, tornar a história muito marcada e muito, muito, digamos, assim, é aquele negócio do Animal Farm do George Orwell, né, que chama aqui no Brasil a Revolução dos Bichos. Né? O George Orwell é um comunista. Ele está como todo comunista, tem lá as suas diferenças com as outras tendências. Não é? Os brigam por tendência. Quando o George Orwell estava vivo, havia a briga entre os trotskistas e os stalinistas, porque ambos queriam herdar o espólio de Lenin. Ninguém era leninista. Quer dizer, os que estavam ali querendo herdar ou eram trotskistas ou eram stalinistas. O que é que George Orwell faz? Achando que uma briga como essa é uma coisa sem caminho nenhum, ele cria aquela historinha em que ele inventa lá dois porcos, um chamado Snowball e outro Napoleão. Um é o Trotsky e outro é o Stalin. Mas você percebe que como isso... Não dá para botar um livro desse aqui no curso.
Porque é tão obviamente analógica, histórica, está tão, as cartas estão tão marcadas que não tem muito o que a gente discutir. Porque é apenas uma alegoria, uma ilustração de uma situação política que faz com que aquela obra perca o valor literário, ficcional, de alguma maneira. Porque, em última análise, os autores ficcionais contam histórias. Contam histórias de todos os tipos. Histórias curtas, médias ou longas. Contos, novelas ou romances. Escrevem histórias com determinados vieses. E não se imagina que eles estejam defendendo tese nenhuma. Muitas vezes o autor não sabe o que está dizendo. Ele está simplesmente relatando alguma coisa da vida real, do mundo real. É certamente o caso de Gogol. Ele, obviamente, está preocupado com aquelas dificuldades de natureza burocrática. Está. Agora, será que dá para a gente afirmar que o Gogol tinha um plano secreto por trás disso tudo? Para contar uma outra coisa que está debaixo dessa que está aqui aparente? A resposta é provavelmente não. Mas isso não retira o valor de Gogol como ficcionista, porque, no fundo, o que caracteriza um autor ficcional é a sua capacidade de contar histórias aos borbotões. Você pega alguém como Balzac, por exemplo. Balzac tinha alguma ideia metafísica que fosse do que estava fazendo? Nenhuma. Balzac era apenas um contador de histórias exímio, como quase não houve outro igual. Conta histórias maravilhosamente bem. Você pega Proust. Proust sabia, tinha um plano secreto por trás dos 7 volumes da Procura do Tempo Perdido? Não, ele só queria contar aquelas coisas que ele conta. O que caracteriza, portanto, o escritor de ficção é que ele tem uma grande indiferença quanto às camadas interiores e subpostas da sua obra. É por isso que a gente deve evitar o roman à tese, que saiu da moda, né? O maior escritor do roman à tese foi Thomas Mann. E o que fez, de alguma maneira, que Thomas Mann pagasse o preço de ser concluído, tirando os livros pequenos, que não tinha, por serem pequenos, justamente, ele não usou o roman à tese. Os grandes livros de Thomas Mann, com exceção dos Brodenbrook, que é o primeiro livro, como A Montanha Mágica, como José e Seus Irmãos, são livros que são teses filosóficas, teses sobre o mundo moderno. Não é um bom meio de você defender uma tese escondendo a tese, colocando a tese na boca da personagem literária. O que acontece aí é que a parte ficcional fica muito prejudicada, porque você não tem a ação necessária que permite que aquela história possa ser compreendida, possa ser aceita com uma espécie de intensidade, de uma intensidade, digamos, reflexiva. Não é? O que você tem é livros que são difíceis de ler, como, por exemplo, O Homem Sem Qualidades, de Robert Musil, já lemos aqui, com dificuldade. É um livro difícil de ler, mas é esta turma do roman à tese. Será que Nikolai Gogol é um romancista à tese quando fez As Almas Mortas? É muito improvável. As Almas Mortas é uma história muito bonita, a história de um sujeito chamado Tchekhov, como contei para vocês, saía comprando almas mortas, servos que tinham morrido, saía comprando o quê? O IPVA, né? O certificado de propriedade para poder reunir tudo isso, pagando miséria por cada uma delas, um rublo que fosse. Para o proprietário era uma coisa muito boa, parava de pagar imposto sobre aquilo, não estava mais na sua contabilidade, né? E ele reuniria então milhares de almas mortas, e quando tivesse esses milhares de almas mortas, ele pegaria um empréstimo no banco, dando como garantia as almas, e ficaria rico com uma garantia, né? Não iria pagar, obviamente, portanto era basicamente um vigarista, muito parecido com o nosso herói aqui dessa história. E As Almas Mortas são o quê? Em princípio é uma história romanesca, uma história muito, muito cheia de ação. Nós não sabemos bem como o livro termina, porque ele destruiu a segunda parte. No entanto, do que nós sabemos do livro, parece que também aí não há nenhum plano secreto, nenhum plano, digamos assim, escondido para produzir nenhuma espécie de mensagem oculta. O que caracteriza os grandes romancistas, portanto, é essa capacidade de escreverem livros tão bem narrados e com tanta habilidade, que pelo fato dessas histórias existirem,
elas podem ser pesquisadas e compreendidas pelo leitor, porque aí é o leitor, cabe ao leitor a tarefa de fazer esta geologia. Eu dizia para vocês que o padre Serpiange, que foi um jesuíta muito importante, já do século XIX, o padre Serpiange tinha um livro que vai ser agora editado pela primeira vez em português do Brasil, chamado Conselhos sobre a Vida Intelectual. Há uma edição que você compra em sebo portuguesa, e agora finalmente vai sair a primeira edição brasileira. E o padre Serpiange diz que são quatro as grandes maneiras de ler um livro. Você lê um livro para entretenimento, você lê um livro para informação, ou lê um livro para formação, ou lê um livro para devoção. Então, o que ele entende por entretenimento é o livro que você lê apenas por ler, apenas para passar o tempo. Isso não tem mais, porque ainda tem um pouquinho, mas era muito mais importante, porque hoje em dia ninguém mais tem biblioteca, porque os apartamentos ficaram pequenos e porque a televisão substitui essa distração familiar que não tinha antigamente. É por isso que ninguém mais faz biblioteca hoje em dia. Antigamente, toda casa de família tinha que ter uma biblioteca. Era impossível você entrar numa casa de classe média em Curitiba que não tivesse uma biblioteca. É impossível. Hoje em dia é cada vez mais raro. Não é? A revista Caras foi fazer lá uma reportagem com o Ratinho. Isso já é caso real. E teria, ele tem um apartamento gigantesco, enorme, assim, a 1.500 metros. Aí disse assim: ó, Ratinho, o pessoal fica implicando com você, né? Sendo que você é analfabeto, não sei o quê. Vamos fazer uma foto sua lendo um livro para botar na revista, para tapar a boca de todo mundo? E aí foram atrás de um livro. E a coisa mais próxima de um livro que encontraram foi a lista telefônica. Mas isso é uma coisa meio comum. Você vai encontrar gente que não tem um livro nenhum, que nunca teve um livro, não vai comprar nenhum outro livro, porque acha que esse negócio de livro é um negócio sem sentido, né? Mas seja como for, né? A leitura de entretenimento existia por causa da falta de opção. Então você ficava lendo, a senhora lendo de play. Ficava lendo a Willa Carter. Willa Carter, não. Como é o nome daquela Carter? Não tem uma escritora Carter? Faz uns livros assim, bobinhos. Tipo Júlia, Sabrina. Bárbara Carter. Né? Essas coisas, né? E é os mais sofisticados, que é o Sidney Sheldon. Essas coisas. Isso tudo é um ramo da literatura chamada entretenimento. Paulo Coelho, essas coisas. E aí, ao segundo gênero de leitura, que é a leitura para informação, sempre foi a leitura do jornal. Hoje em dia, confunde-se com a leitura na internet, mais ou menos isso. E o terceiro tipo de gênero, de acordo com o padre Serpiange, é a leitura para formação. É aquele livro que você lê para incorporar alguma coisa que aquele livro tem na sua vida. Essa é a leitura que nós fazemos aqui nesse curso. É a leitura para a devoção, é a leitura de aspecto místico-religioso, que no fundo é um pedaço de leitura de formação, mas tem lá a sua autonomia. De modo que há uma diferença muito grande entre aquele negócio de ler para entretenimento e ler para formação. Eu sempre comparo os dois, dizendo que a leitura para entretenimento é uma leitura em que você desliza como um patinador sobre o gelo, sobre o livro, como um patinador do Holiday on Ice. E a leitura para a formação é a leitura em que você faz uma prospecção geológica da obra. Você vai cavando buracos para atingir os veios de minerais preciosos que estão lá no fundo. Portanto, não há leitura de formação que não seja de alguma maneira geológica. Quer dizer, tem de ter alguma coisa nessa leitura de formação que exija uma leitura simbólica. A simbologia é o caminho natural da leitura de formação, porque é preciso saber o que é que as palavras escondem, o que é que está por trás das aparências. Quem lê um livro para entretenimento não faz isso de modo nenhum, você só sabe a história, um enredo, né? Não é isso, você só se preocupa com o enredo. Então, os livros de entretenimento são feitos por pessoas especialistas nisso, são escritores ruins, mas que escrevem bem. Se é que vocês compreendem o paradoxo que eu estou dizendo, né? Não é? É como aquele Sidney Sheldon. Uma vez perguntaram: mas Sidney Sheldon, você acha que a sua obra é boa? Eu,
Eu sou péssimo escritor, mas quando eu descobri isso já era muito rico para voltar atrás. Eu sou uma porcaria de um escritor. Mas quando eu descobri isso, não dava mais para voltar atrás, eu já estava muito rico. O que, que eu vou fazer agora? Devolver o dinheiro? Como é que eu faço, né? Ele descobriu que ele não sabia escrever, mas que, por outro lado, havia uma opção de gente que não sabia ler. E aí, né, aí ficou perfeito, porque, né, os analfabetos encontraram-se com os desinformados, e aí tudo deu certo, não é? Mas, tanto é que é possível, há casamentos que são assim, dão certo, os amigos que são assim, né? E assim por diante, né? Quer dizer, o que eu quero dizer é que é que há um domínio na, digamos, na indústria editorial moderna desse tipo de literatura. É a grande percepção comercial que fez o Paulo Coelho, que havia uma demanda por livros que falavam de coisas estranhas, assim, e que pudessem parecer para o leitor que aqueles livros compensam-nos de alguma maneira, né? Então criou-se uma indústria chamada de autoajuda, que funciona basicamente com a seguinte lógica de mercado. É assim, o sujeito é burro, mas aí você vende um livro dizendo que ele tem inteligência emocional. Né? O sujeito é um analfabeto, mas você diz que ele é um guerreiro da luz. Entendeu? Vocês entendem como funciona isso? É um truque mercadológico. Você pega alguma coisa que de fato está errada e você vende para aquele sujeito uma compensação, entendeu? Uma compensação. É, para aquilo que a pessoa sabe que está ruim nela, né? E aí isso funciona muito bem, dá certo, tanto é que essa gente toda ganha muito dinheiro, não tenhamos inveja nenhuma deles. Mas por outro lado, como a gente sabe que há mais um tipo de leitura, a gente pode fazer o trabalho certo, que é olhar aqui para as leituras com alguma profundidade. O que eu quero dizer, apenas para retomar aqui o inspetor geral, é que nós não devemos imaginar que isso que eu vou dizer agora para vocês estivesse já nos planos conscientes do Gogol. Quer dizer, quando a gente está analisando as coisas do jeito como eu analisarei agora, aliás, como já foi analisado nos 80 e poucos livros que já foram, né, nós devemos estar no livro 9, são 9 mais 78, então estamos com 87 livros lidos com esse de hoje, no programa SESI de Expedições pelo Mundo da Cultura, que é o maior programa de cultura disponível por aí. E como nas outras coisas, nas outras situações também, não dá para a gente imaginar que isso que eu esteja dizendo seja alguma coisa que o autor quis dizer. Às vezes pode até ser o caso que ele tenha pretendido, mas é difícil você separar. Quer dizer, a detecção dessa diferença é muito difícil de fazer, porque o autor, no fundo, está contando uma história. A não ser quando é um romance a tese, quando é um romance com tese. E aí, então, nesse caso, você tem, de fato, alguém querendo vender uma ideia, colocando na boca do Setembrinho e do Nafta, né? Então, aqueles dois lá que disputam a alma do Hans Castorp na Montanha Mágica, são as duas grandes tendências intelectuais do tempo de Thomas Mann. Ele pega aqueles dois grupos de ideias e os personifica em duas personagens que tentam cada uma arrancar a alma da personagem central, que é o Hans Castorp, não é? Mas isso já é digamos assim, um estilo de época e que provavelmente não tem mais viabilidade na literatura. Não dá para fazer mais isso. Hoje em dia, ninguém ousaria mais escrever um romance assim. Só foi possível na Alemanha, antes da Primeira Guerra Mundial e entre as duas guerras mundiais só. Mesmo o Jacob Wassermann, que é mais ou menos dessa turma, vimos aqui o processo Mauritius, não se comporta mais assim. Quer dizer, ele já tem, ainda tem uma certa quantidade de filosofia, mas é uma quantidade menor. Muito bem, feitas essas ressalvas para que nós possamos compreender o inspetor geral, eu queria então lembrá-los que as interpretações mais comuns do doutor geral são: o distraído acha, não é? O distraído pensa que está lendo uma comédia, como quem assiste a um filme do Cantinflas. Não é? Isso acha engraçado, assim, tá? Não é o Didi, Mocó, São Rizal, Sacarina, tal, né? Ver a coisa como uma espécie de comédia. Os mais engajados, quer dizer, aqueles que acreditam ser, né, cidadãos críticos, acreditam-se assim como grandes críticos, como vem na literatura, no processo de crítica, tendem a ver o livro
como um libelo anti-burocracia, como um libelo, no fundo, em última análise, anti-czarismo, ou seja, anti todas as autoridades, digamos, absolutistas, como era o czar. Essa turma que vê esse livro como um libelo anti-czarista, anti-burocracia e anti-czarista, essa turma tende a achar que o Gogol é o pai da Revolução Russa dali a 100 anos. Não é? Ele escreve o livro em 36, a Revolução Russa acontece em 17, um pouco menos de 100 anos depois. Ah, então, portanto, deve ter gente que defenda essa ideia de que começou já a resistência contra o modelo social russo, né, do absolutismo russo, 100 anos antes com Gogol. O Tchekhov, que está muito mais próximo da Revolução Russa, é frequentemente citado como sujeito que está dizendo, que está expressando literariamente o marasmo e a inviabilidade da vida czarista, ou seja, o marasmo total da vida naquele momento da Rússia. E, portanto, eu também acho que o Tchekhov é uma espécie de pai intelectual da Revolução, tudo bobagem. Porque, na verdade, você não deve achar que as obras são feitas com esses objetivos tão explícitos. Quando é assim, você logo percebe, porque a obra fica panfletária. O que é uma panfletária? É aquela obra em que as personagens são extremamente bem definidas e são personagens simples. Por exemplo, o rico é sempre mau, incestuoso, não é? Bêbado, ladrão, não é? rouba o leite das crianças, e o pobre é sempre bom, generoso, bonito. Assim, quando você lê um livro que parece isso, você para de ler imediatamente, porque você não está lendo literatura, você está lendo um panfleto. Porque ninguém no mundo real consegue ser tão simples. Não é? Ninguém é assim. Você pode imaginar que uma pessoa má possa ter ações boas. Porque uma ação má, uma ação boa feita por alguém mal, não deixa de ser uma ação boa por causa disso. Portanto, essa falta de complexidade das personagens é a marca da literatura panfletária. O único sujeito que consegue fazer isso bem e que não parece que está panfletando é o Aldous Huxley. Porque o Aldous Huxley acaba ironizando tanto que ele, embora ele delimite muitas personagens, elas na prática não são panfletárias. O resto é panfletário. Você lê o Gorky, é panfletário. Você lê o Jorge Amado, é panfletário. Você tem todo o sujeito envolvido com uma militância política vira panfletário. Não é? O Graciliano Ramos, que era comunista tanto quanto o Jorge Amado, tem livros magníficos, maravilhosos, sobreviverão a ele. Por quê? Porque, embora o Graciliano Ramos também fosse comunista, ele não acreditava que o Partido Comunista iria resolver os problemas do mundo. E essa é toda a diferença entre ele e Jorge Amado. Como Jorge Amado achava que era só entregar o negócio para o PC e para o SUS, entendeu? Então ele fazia o quê? Panfleto. O Graciliano Ramos não faz panfleto. É um escritor muito maior do que o Jorge Amado, incomparavelmente maior. Bom, portanto, quando a gente vai olhar para uma coisa dessa, a primeira coisa que a gente deve evitar é ter essa interpretação, digamos, política do assunto. Como se o Gogol fosse um batalhador pelo final da ditadura absolutista da Casa Real Romanov dos russos. E ele estava completamente longe disso. E até o próprio czar não achou que ele fosse isso. Né? O primeiro interessado em censurá-lo seria o czar Nicolau I. Não fez isso. Por quê? Porque Gogol está muito longe de estar voltado para isso. Ele, na verdade, conta uma história que é muito mais complexa do que isso. Ele sabia todas ele compreendia todas as implicâncias da sua história? Provavelmente não. Alguma coisa ele percebeu? Eu acho que sim. Depois eu provo para vocês aqui, fazendo aqui uma revisão de alguns pontos do texto que gostaria que vocês prestassem atenção. Mas o que dizer de uma história como um inspetor-geral? O inspetor-geral conta a história de uma agente interiorana, aquelas pessoas que vivem lá naquela cidadezinha cujo nome nunca saberemos. É uma cidade fictícia, certamente, embora sempre Gogol possa ter visto uma assim na sua vida. É claro que provavelmente viu alguma coisa assim. Que, dirigida por um conjunto de burocratas, repare que o mundo econômico não tem menor importância,
Os únicos dois indivíduos do mundo econômico são o matador e o matador, que são aqueles dois que são pequenos proprietários, que eles são, na verdade, quase que como se não fossem economicamente relevantes, num país de grandes latifúndios. E todas as autoridades da cidade, que são o inspetor de escolas, o chefe do correio, o chefe de polícia, o provedor de assistência social e o prefeito, são essas as mais importantes que aparecem aí, não é? Todos eles burocratas, portanto, todos eles funcionários públicos, estão desesperados porque vem aí o inspetor geral. Se eles estivessem fazendo as coisas todas certinhas, eles estariam realmente preocupados com o advento do inspetor geral? Não. Então, é uma pressuposição óbvia que nós temos que fazer de que há aí uma espécie de peso na consciência, não é? Não é o peso da consciência quem lidera a reação daquelas pessoas àquela possibilidade de fiscalização? Portanto, o primeiro acusador que você tem na vida é sempre você mesmo. E nunca esquecer isso. E se alguém não tem essa... Se alguém reparar na sua biografia, se você fizer um estudo autobiográfico de você mesmo, ou seja, se você contar para você com sinceridade a sua própria vida, e você descobrir que nunca em nenhum momento você se acusou de alguma coisa, olha, eu tenho para você uma notícia triste. Você não é um ser humano. Alguma coisa deu errado aí. Quer dizer, uma pessoa que não tem consciência moral, que não é capaz de saber que está errada, que não é capaz de se autoacusar, não está no mundo humano. Logo, a primeira conclusão que se faz aí dessa história é que todos esses indivíduos, essas pessoas lá da província, são todos seres humanos comuns, normais, como nós aqui, todos como a gente. A diferença é que vivemos numa outra época, em outras circunstâncias, não é? E temos nomes não tão estranhos como eles, mas é basicamente a mesma coisa, não há muita diferença entre nós e essa gente toda. Eles têm um problema que conduz a sua... Eles têm um fato, é o fato que conduz a ação de toda a peça. É a consciência pesada dos habitantes da cidade, prefeito e etc. Este fato é tão significativo que ele será responsável pela perda da capacidade de discernimento. Não é? Eles perdem a capacidade de discernimento porque, embora aquele desconhecido tenha dado inúmeras pistas, todas espontâneas, de que não se tratava de um inspetor-geral, eles continuaram achando que o homem era inspetor-geral. E aí, então, a história vai crescendo até o momento em que há, finalmente, uma espécie de clímax, que é a carta, que é aberta por eles. Eles abriram as cartas todas, né? E aquele clímax acaba, então, com aquela revelação de que ele não era inspetor-geral. Mas vocês compreendem que são pessoas comuns e normais? Eles têm talentos, têm qualidades e têm defeitos. É claro que a peça, por razões literárias, explora fundamentalmente os defeitos, supondo que eles também tenham qualidades. Não são pessoas monstruosas, não são pessoas fora do normal. Todo mundo que você conhece poderia estar numa situação como essa, não é? Eles são movidos pela sua consciência culpada, fundamentalmente isso. Quando há, então, finalmente um engano, acontece um engano, porque aparece lá uma pessoa desconhecida, com características, digamos, fora do comum para os padrões do lugar, eles, então, impressionados com aquela expectativa de castigo, de punição, que havia aí no advento do inspetor-geral, a perspectiva de uma punição, ou seja, uma destituição de um cargo, ou então uma própria condenação judicial, porque ali havia seguramente uma porção de coisas erradas, não é? Quando aparece aquilo lá, eles confundem-se com uma rapidez tão extraordinária que é quase inacreditável, ou seja, o sujeito não compreende, não é? Não compreende o que está acontecendo de modo nenhum, e é muito estranho que tenham comprado com tanta facilidade aquilo. Olha, se chegasse lá o Klestakov e dissesse publicamente na praça com um megafone, se houvesse isso na época, que ele não era de modo nenhum inspetor-geral, ninguém acreditaria nele e só aumentaria a suspeita. Não é como no caso da vida de Brian, aquele o Brian da vida de Brian.
aumentaria a suspeita apenas de que ele. Porque se ele não fosse, por que ele estaria tão interessado em desmentir assim? Não é? Não é assim? Uma vez eu participei de uma situação como essa. Eu fiz um relatório para um cliente em Brasília, uma empresa estatal grande, e aí eu fiz um relatório, preparei, entreguei para a diretoria. Só que dali a uns dias ia ter um debate comigo, que era consultor, e uma gerência daquela instituição, e entre os gerentes, e além disso convocaram um sindicato, porque o sindicato tinha que ver aquilo para que a diretoria dessa empresa não queria que parecesse que estavam sendo escondidos coisas. Só que aí, entre a primeira versão e a segunda, eu fiz umas modificações, porque havia erros e havia defeitos, né? Fiz uma versão melhor. Eu botei versão 2 embaixo da segunda para não confundir com a primeira. Aí, na hora que nós começamos a reunião, levantou um sindicalista e falou assim: queria que o senhor me explicasse onde foi que o senhor escondeu a primeira versão. O que, é que tem na primeira versão que nós não podemos ler? Assim, ó, não tem nada. É, a primeira versão era uma versão em que tinha erros, tinha impropriedades, havia lá imperfeições, não é? Mas aí começou exatamente essa conversa, não é? Quer dizer, se eu estivesse querendo esconder alguma coisa, não teria melhor explicação para essa tentativa do que dizer o que eu havia dito naquele minuto. E o resultado é que provavelmente hoje, até hoje, nessa empresa, corre esse folclore de que um consultor, um certo dia, em 1990, não sei quando, tentou enganar o grande sindicato dos funcionários dessa instituição. Olha, esse negócio é complicadíssimo. O Fares, que está aqui, é o maior especialista nesse assunto de lidar com esse problema, porque ele ficou durante anos trabalhando como negociador patronal do Sindicato dos Metalúrgicos de Curitiba, região metropolitana. Imagino que seja mais ou menos esse o clima da coisa. Assim, né? Não dá para falar nada, porque tudo que você disser será interpretado de modo enviesado. Qualquer coisa que se diga será automaticamente desrespeitado na sua essência. Portanto, o Khlestakov aqui encontra-se numa situação peculiaríssima, porque ele está sendo bajulado e ele não sabe muito bem porquê, mas também não acha uma ideia. Na verdade, se vocês pensarem bem comigo aqui um pouquinho, eu acho que ele sabe por que é que ele está sendo bajulado, sim, mas não é porque ele possa ser um inspetor-geral, por uma outra razão. Mas isso ainda não é hora da gente contar. Daqui a pouquinho a gente vai saber por que que é. O que interessa agora é que, se vocês compreenderam bem, o que está mobilizando e que está conduzindo o comportamento dessas pessoas é o fato de que a consciência pesada dessas pessoas as colocou, digamos, numa atitude e posição de fraqueza perante aquele fato novo, que é aquela presença daquela pessoa lá, que eles não sabem quem é. Não é isso? Não é? Alguma coisa, parece a vocês que essas pessoas que estão nessa cidadezinha sejam diferentes das pessoas que vocês conhecem na vida real? Não são. Elas são mais ou menos como todo mundo, capazes de fazer coisas muito erradas. Não é? Portanto, nós não achamos que essa gente é uma gente especialmente má. Não, claro que não, né? Eu acho que talvez nós sejamos, sob alguns aspectos, piores do que eles, né? Até podemos até imaginar isso. Mas eles são pessoas comuns, são pessoas do mundo. E pessoas comuns têm consciência moral. Quem não tem consciência moral é que é fora do comum. E está basicamente numa situação doentia. Então, se você nunca sente culpa de nada, é porque certamente você tem um problema. É preciso você procurar uma ajuda para isso, porque é o normal sentir culpa. Não é? O que não é normal é você sentir remorso. Remorso já é uma situação patológica. É quando você se deixa dominar pelas fúrias, pelas erínias. Lembra das erínias e das fúrias do mundo grego? Aquelas três criaturas abissais, aquelas três criaturas dos abismos, do Tártaro, que passam um dia inteiro gritando no seu ouvido: você fez isso, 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 você fez isso. Deixar-se dominar pelo remorso é anormal. Sentir a culpa é a coisa mais normal do mundo. E é uma demonstração de que você é um ser humano. Não é? Não há jeito de ver a vida humana sem culpa. Quando você se machuca, quando você dá uma topada numa pedra, o seu dedão dói. Quando você dá uma topada na sua vida
no seu comportamento, alguma coisa de doer também. Essa coisa que dói é a consciência moral. E a consciência moral sempre dói muito, porque ela é sempre uma situação que envolve dor em si própria. Quer dizer, você não sabe que, seja qual for a alternativa, ou seja, qual for a escolha que você faça dentro de uma alternativa, você sempre terá uma consequência dolorosa para isso. É como se a vida humana fosse essencialmente uma vida dolorosa. Ah, você diz assim, mas eu conheço pessoas que têm a vida muito alegre, satisfeita, e que nunca tem nenhuma dor. Bom, tem pessoas que tentam evitar a vida de um poodle, né? Quer dizer, é uma arte também, né? De vez em quando funciona, uns tempos, mas depois não funciona tão bem. Por quê? Porque o poodle é uma espécie de modelo existencial moderno, né? Então, é assim, quer dizer, mas isso é assim, né? Quer dizer, não é? Quer dizer, e o engraçado é que os cachorros nos elegem como modelos, né? Não é? Então, esses dias eu vi um filme de um cachorro que ficou 20 anos esperando o dono. Todo dia ele ia na frente da estação ferroviária, que é um cachorro de verdade que existiu no Japão e que depois fizeram esse filme adaptando aos Estados Unidos. Então, um cachorro que vai durante 20 anos seguidos, todo dia, na hora que o trem chega, vai esperar um dono que não virá, porque havia morrido, e fará isso até o último dia da sua vida, esse cachorro tenta imitar um ser humano. Né? Tem como modelo existencial o melhor de um ser humano. E, no entanto, como compensação, muitos seres humanos, então, resolvem imitar os poodles, né? No sentido assim de achar que a vida é um negócio bacana, assim, é um conjunto, uma sucessão de doguitos, né? Uma vida assim de doguitos, né? Uma coisa assim. Bom, mas essa foi um pouco de implicância da minha parte, né? Admito. Tá certo, admito que eu impliquei um pouco, então, mas seja como for, né? O que acontece é que essas pessoas pressionadas pela sua consciência moral sabem que virá uma punição. Não só sabem que virá uma punição, de uma certa maneira, elas precisam de uma punição. Precisam existencialmente de algum processo de punição. Porque é assim que a estrutura da consciência humana funciona. Essas pessoas esperam ser punidas de alguma maneira, de algum momento, em alguma circunstância. Veja, não dá para você dizer que uma pessoa. Não é possível você afirmar que o que faz a coibição dos crimes seja o sistema penal, seja o Código Penal. O Código Penal tem um processo implícito a ele de punição? Tem. Mas o maior tribunal de todos é sempre o tribunal interno. Sempre o tribunal interno é mais poderoso que o tribunal externo. Aquilo que a gente chama de justiça não é alguma coisa que vem de fora para dentro, mas vem sempre de dentro para fora. O que fazem os sistemas judiciais é apenas codificar aquele sistema de justiça de alguma maneira. Mas, no fundo, haverá sempre um tribunal interior que é maior do que qualquer outra coisa. Estou dizendo para você porque estudo nó de religião? Não, estou apenas descrevendo como é a condição humana. A condição humana que é assim. Logo, as pessoas que não são assim, como por exemplo o Merceau do estrangeiro, é uma pessoa essencialmente doente. O Merceau é alguém tem uma doença espiritual. A perda da consciência moral não é uma doença mental, é uma doença espiritual. Porque se você pressupõe que nós temos uma existência tripartite em três dimensões, nós temos um corpo, nós temos uma alma, o que aquilo chamaria de mente, né? Modernamente chamaremos de mente, psique, do grego virou mente modernamente, e temos um espírito. Se você pressupuser que nós temos esses três níveis existenciais, também é preciso pressupor, sem nenhuma dose de erro, não, que há doenças do corpo, que são as doenças que os médicos, de modo geral, tratam. Há as doenças da mente, que são tratadas por psicólogos, e há as doenças do espírito, que deveriam ser tratadas de modo espiritual. O problema todo é que, a partir de Descartes para cá, né, houve uma redução da descrição do ser humano como corpo e mente, e por causa disso, então, imagina-se hoje em dia que doenças do espírito possam ter tratamento psicológico, no sentido da psicologia moderna, quando, na verdade, o problema mais é ir rezar do que qualquer outra coisa. Quer dizer, a solução para aquela pessoa é a solução antiga, a esmola. A esmola, por exemplo, é uma obrigação para todo cristão, não porque a esmola faça bem para o outro,
faz apenas de modo colateral, mas a esmola é feita para fazer bem a quem dá. A esmola é a maior terapia espiritual que existe. Quer dizer, o ato de doação é profundamente terapêutico. É por isso que as pessoas faziam isso antes, porque a terapia é uma. A esmola é um método de terapia espiritual. Assim como é o jejum, não é? Assim como é a confissão. A confissão que há no catolicismo, por exemplo, é uma espécie de terapia espiritual. Por isso é que ela é importante e fundamental dentro do catolicismo, que é o único que tem, né, dos cristianismos. Não sei se tem, acho que a igreja anglicana talvez tenha, não sei. Bom, seja como for, o que acontece aí é que há um tribunal interno de cada um que aponta o dedo para si mesmo. Não é? Não sei se vocês repararam que no final das contas lá, quando há aquela briga sobre quem era o culpado pela confusão, o Piotr, como é que é o Piotr, como é o nome dele? Piotr Ivanovich, aponta para o Piotr Ivanovich. Não é? O Piotr Ivanovich aponta para o Piotr Ivanovich, o que é nada mais do que isso que estou contando para vocês. É? O Piotr Ivanovich, no fundo, acusa o Piotr Ivanovich, porque, no fundo, há um tribunal que acontece. E esse tribunal aconteceu no final, porque a peça acaba assim. É agora, enquanto o grupo brigava, chega a notícia de que o verdadeiro inspetor havia finalmente chegado, esperava no hotel. Olha, o que teve que acontecer para que o verdadeiro inspetor pudesse produzir alguma espécie de ação sobre aqueles seres humanos que estão descritos ali? Era preciso recuperar a consciência, não é? A consciência da culpa, não é? E essa recuperação da consciência da culpa, que não deve ser universal, não é? Mas ela acontece como uma prévia condição para que possa haver finalmente alguma espécie de julgamento moral. Porque o julgamento moral necessariamente precisa ter a consciência de quem fez aquele ato. Por isso é que a justiça moderna torna inimputáveis os malucos em geral. É? O sujeito é um maluco desses, assim, de sei lá, essa gente doida que pensa que é Napoleão, é inimputável. O sujeito só matou aí uns inimigos da pátria. É? Então, não quer dizer que ele esteja... tem que ficar solto por aí. Então, quer dizer que não pode ser julgado criminalmente. Essa é a perspectiva da justiça moderna. Tem todo sentido do mundo. A questão é saber qual é o grau de tolerância que você dá ao conceito de maluco. Não é? Onde é que está a fronteira entre o sujeito que é mau e o sujeito que é maluco? Tem aí uma dificuldade muito grande de definir isso. Não é? Tanto é que você deixar esse assunto aí para os psicólogos da penitenciária, eu acho que não é uma boa... não há uma boa probabilidade de definir bem essa fronteira. Mas esse é um outro assunto, né? Querendo voltar aqui à nossa questão, o que acontece? No final da história, quando finalmente há todo aquele processo de tentativa de corromper o inspetor, não é? Porque eles fazem o quê? Corrompem o inspetor o tempo todo. E aí, essa tentativa de corromper, que parece ter sido muito bem sucedida, com um grande final, que é o quê? É o próprio casamento do inspetor com a cidade, ou seja, houve uma, não só uma, houve uma ligação tão absolutamente perfeita, que o próprio inspetor casa com a cidade, casando com o prefeito da cidade. E esse casamento, então, que seria, por exemplo, uma garantia de segurança, ou seja, de inimputabilidade dali para frente, gera então o clímax daquela situação, e todo mundo está fazendo aquela festa magnífica, quando finalmente chega então o desmentimento, que é com a carta interceptada, em que eles percebem então que foram tapeados por um vigarista de quinta categoria e que é um sujeito sem a menor capacidade de nada do que se pretendia e que apenas deu o golpe neles. Com esta destruição daquela ilusão, ou seja, a ilusão que foi sendo mantida aos poucos, na medida em que todo mundo achava que quando fazia o que estava fazendo, dando dinheiro para ele, estava, de alguma maneira, perdoando a sua culpa, não é isso que faziam esses culpados? Eles achavam assim, bom, eu sou culpado, mas se eu der dinheiro lá para o inspetor, vai parecer que eu não sou.
né? Está comprando a sua consciência. Mas o que está doendo mesmo é a sua consciência. Eles estão comprando a autoridade externa, mas sobretudo a sua consciência. Essa gente então se ilude ao ponto de achar que chega naquele momento, eles estão não só perdoados, como eles estão, digamos assim, consagrados para aquele perdão genericamente muito mais alto, né? Que é pelo casamento. O casamento é sempre uma aliança, né? O casamento é sempre uma aliança, e essa é a razão pela qual há esse casamento, a promessa de casamento, que nunca iria se realizar, porque ou o nosso herói, ele pede a moça em casamento depois de ter decidido fugir na manhã seguinte com o hóspede. Ele sabia que ele não ia ter, mas era preciso que houvesse aí uma ideia de um casamento para que ficasse claro que a aliança entre aquela cidadezinha e a autoridade estivesse constituída. Vocês estão compreendendo isso que eu estou dizendo? O nosso Gogol tinha essa percepção e estava pensando nisso tudo? Não, não estava. Mas ele, quando escreve com talento e quando deixa sua alma falar, todas essas coisas aparecem se você fizer um pouquinho de prospecção geológica. Porque ler a história com um patinador do Vale de Eunice, você só lê uma história engraçada. É por isso que aqui nesse nosso metodologia tem um pedaço primeiro que é só para compreender a história, porque sem compreender essa história também não dá para debater. Você não acha que seria difícil falar sobre isso? Vocês não conhecessem a história? Muito difícil, né? E tem uma segunda parte que a gente entende a profundidade. Ora, se vocês até agora seguiram o meu raciocínio, vocês vão de convir comigo agora que o fator, portanto, se o fator condutor de todos os acontecimentos é a consciência pesada dos envolvidos, qual é o fator, digamos, de que interveio sobre o percurso dessa consciência? E que permitiu que, no final das contas, houvesse então a realidade pudesse ter sido apresentada. Como é que chama esse fator? Chama-se inspetor geral. Sem o inspetor geral, nada disso teria acontecido. Ou seja, a figura da personagem do inspetor geral. É aquela que permite, desculpe, do inspetor-geral falso. Se fosse o inspetor-geral verdadeiro, nada não teria sido outra história. Mas sendo o inspetor-geral falso, é esse inspetor-geral falso quem produz, então, digamos, ação, né, em cadeia, essa reação em cadeia, que irá chegar no seu clímax com o momento em que a carta faz a destruição de toda aquela pseudo-realidade. Não é isso que acontece? E a destruição também se opera pela fraude. Pela fraude. Mas por que isso é assim? Porque o sistema é Não. lento, naturalmente. Não, mas é uma outra razão mais simples. Por que você só consegue fazer? O sistema opera pela fraude. Você está falando do sistema Sim. do. O Sim, o sistema é. sistema é fraudulento, né? Mas tem uma hora que a fraude precisa cair, não tem? Não é o que aconteceu? Não é? E como é que você faz para derrubar a fraude do sistema? Age com fraude. E quem é que é especialista em fazer isso? É o seu diabo. Quem que vocês pensam que é o Cleistanon? É o diabo em pessoa. Olha aqui, ó. Vocês querem provas disso? Por favor, olhem comigo aqui, por favor, no texto. Eu queria Antes de fazer isso, eu fico preocupado. Bom, esse curso vai ficar só entre nós, né? Não, eu fico preocupado porque eu não quero nunca parecer que eu estou aqui dando aula de religião para vocês. Porque o diabo é um conceito religioso, mas o diabo é, antes de mais nada, um conceito metafísico. Então, eu nunca estou preocupado com religião nenhuma aqui. Quando eu digo para vocês que é o diabo, eu estou falando de uma entidade metafísica, não é? Que está agindo. Então, reparem só, olha só. Quer ver? Uma realidade, portanto, da vida humana. Primeira página, página 2. Um inspetor de prefeito, no meio do primeiro diálogo. Um inspetor de Petersburgo incógnito, ainda por cima em missão secreta. Olha, quem é que pode ser mais incógnito e ter missão secreta do que um inspetor? Vocês me dirão assim, mas ele está demonizando São Petersburgo? Mas claro que está. Isso aqui é o Tribunal de Contas, entendeu?
Entendeu? Que na vida real é a fraude quem faz esse papel, quer dizer, a fraude, a farsa, que é um pedaço da vida burocrática, não é que vem? Vem da capital. Vem do poder central, que frauda tudo. Ele vem com a aparência, porque o diabo precisa ser um sujeito com aparência boa. Eu escrevi uma resenhazinha dessa história, dessa peça, e eu ponho na epígrafe assim, um velho texto antigo, uma velha ideia, que é assim, o diabo é o macaco de Deus. Um velho dito, porque a ideia que está por trás dessa ideia de que o diabo é o macaco de Deus é que ele é sempre uma entidade falsa, mas que finge que é verdadeira. Mas como ele não é Deus de verdade, ele só consegue parecer Deus mais ou menos por caricatura. Caricatura. Não é? É como um travesti. Um travesti é uma mulher? Não. Como é que você descobre? Porque você percebe que ele tem trejeitos exagerados, que ele é uma pessoa exageradamente feminina. Uma mulher não é assim. Como o travesti não é mulher, é apenas um homem travestido, ele fica tentando imitar as mulheres, mas ele não é capaz de tudo, de tanto, porque ele tem uma espécie de uma ilegitimidade naquele papel. Portanto, ele só consegue parecer mulher por caricatura. Ele não é mulher, é uma caricatura de mulher. Pois o diabo também é uma espécie de caricatura de Deus, porque ele tenta parecer Deus, mas não consegue. Mas ele não está... Percebam aqui, né? Segunda dica, está aqui, né? Na metade do o prefeito, quando confirma, né? Depois que o prefeito confirma, a quarta linha. Segundo o remetente, o inspetor apareceria na cidade como indivíduo qualquer. Pois o diabo é dissimulado. Ele só anda de colã vermelho nessas festas desses bobalhões que fazem missa negra. Fora isso, o diabo é uma pessoa comum. Todas as personagens diabólicas que nós tivemos aqui eram pessoas comuns. O diabo que fala com o Ivan Karamazov é um diabo todo roto e alquebrado, com um traje velho e todo cheio de buraco de traça, dizendo que tinha ficado resfriado, que tinha passado pelo espaço numa noite fria. O diabo que fala com o Dr. Fausto, do Thomas Mann, é um diabo comum, uma pessoa normal. O único diabo que é assim mais performático é o diabo do Dr. Fausto, que adora se vestir com roupas ridículas, de estudante, por exemplo, coisas assim. Não é? De modo geral, o diabo é um sujeito sem nenhuma aparência de diabo. Se vocês olharem agora na página 4, não é isso? Na página 4, no primeiro pedaço, no primeiro parágrafo transcrito ali, aquele que diz que diabo, estou com fome. Né? No último linha desse parágrafo diz assim, ainda se fosse alguém que se preza, mas qual nada? É um funcionáriozinho de quinta categoria. Pois o diabo é fundamentalmente um sujeito na baixa hierarquia, porque ele é menos do que nós. Se você usar a alegoria, né, a analogia com a religião, o diabo é menos do que nós somos, porque ele caiu abaixo do nível em que nós estamos. Ele é um funcionáriozinho de quinta categoria, por isso é que dizem os padres antigos que não tem nada que deixe o diabo tão mais feliz do que você ficar imaginando que ele tem mais poder do que ele tem. Porque, na verdade, ele é só um funcionáriozinho de quinta categoria. Tanto é assim que ele nem consegue bem perceber como é que ele vai agir naquilo. Ele é surpreendido, né? É surpreendido com aquele excesso de Salam Alex. Não é isso? É? Aí você tem novamente aqui, na página 5, né? Não é isso? Não é? Ele confessa-se na quinta linha. Já pensou? Que diabo? Chegar em casa de carruagem, passar pela estrada de um vizinho qualquer, feito um diabo? Aqui o diabo automaticamente dizendo que ele é o diabo. Não é? Na página, apenas os mais importantes. Na página 7, em que ele está reclamando da sopa, diz ali, né? O Krestalov fala assim no meio, mas o que fazer? A primeira citação grande. A culpa não é minha. Juro que vou pagar. Vou me enviar lá para minha casa. Vou me largar da minha casa. Ele é que é culpado. A carne que me dá é dura como pedra. Esse é Deus dando para ele carne. Entendeu? É a carne que Deus dá ao diabo. Que desgraça de função é essa? Passar a vida inteira tentando os outros? Está vendo que a carne que ele está recebendo não é dele? É Deus que dá essa carne? A sopa, então, nem o diabo sabe o que tem dentro. Ele mesmo não sabe o que tem dentro.
Vocês estão percebendo que é uma confissão atrás da outra de culpa? Não é? Na página, nessa mesma página, mais dois espaços para frente. Não quero, sei muito bem o que significa autodomicílio, quer dizer cadeia. Mas com que direito? Como se atreve? Pois saiba que eu sou um alto funcionário de São Petersburgo. Quer dizer, é o diabo encarnado no Estado. O Estado que parece bom, mas não é bom. O Estado que faz todo o possível para parecer bom, mas no fundo só quer ficar com o seu dinheiro. É o Estado que diz para você que tem uma porção de tarefas sociais, de inclusão que ele tem que realizar, mas ele só quer aumentar os impostos. O diabo é isso. O diabo é um trapaceiro, fundamentalmente é um sujeito que não tem nada a fazer a não ser roubar você, não é? Aí, quando você está na página 8, quase no final da página 8, penúltimo parágrafo, Kestakov, aproveita para reclamar do quarto. É um quarto deplorável, tem cara percevejo que nunca vi igual, morde como cachorro. O prefeito imediatamente convida-o para ficar em sua casa, juro por Deus, o preço de coração. Kestakov aceita, dizendo teatralmente, não exigir nada além de lealdade e respeito. Respeito e lealdade. Pois é isso que o diabo quer. Porque ele quer ser considerado como tal. Ele é uma entidade que quer que o considerem valioso como tal, porque ele é um sujeito de uma... Quem pode existir no mundo com maior carência afetiva do que o diabo? Tem ninguém, possivelmente, que tenha maior carência afetiva do que o diabo. Lealdade e respeito. Na página seguinte, 9, tem, para quem ainda está duvidando, tem aqui um argumento infalível. Na metade da página, continua o interrogatório. E elas ficam sabendo que se trata de um moço de 23 anos, mais para Castanho, que fala como um velho. Haverá alguém mais velho que o diabo? É mais velho que nós? Mais velho que os seres humanos? Na verdade, não é, né? Não é, mas é tão velho quanto o mundo, né? Não é isso? Na página seguinte, 10. Oi. Não, porque o diabo é um renegado contra Deus, e nós não somos. Nós podemos vir a ser, se ele nos convencer. Mas é que nós não somos automaticamente não fomos automaticamente excluídos, porque o diabo foi jogado em cima do paraíso, caiu num buraco no meio da terra e foi tragado até o centro da terra, onde está entalado no fundo do abismo do Bátalo, né, como se diz. O diabo, a descrição, essa é a descrição da Divina Comédia, né, que é, digamos, a descrição mais oficial, mais, digamos, típica do cristianismo, é essa aí. Por isso é que o diabo está abaixo do ser humano, e não acima. Ele não tem poder nenhum, ele quer que você pense que ele tem, mas não tem. Aí reparem aqui na cena 6, quando o Kestakov fala: vamos esquecer a hierarquia, sentem-se, por favor, o prefeito e todos os outros. Não gosto de cerimônias. Ao contrário, eu até faço todo o esforço para não ser notado. Não é o diabo falando? Certa vez, não é? Me tomaram pelo comandante-chefe. Pois é, o diabo, porque o diabo está em todo lugar, né? Está em todo lugar, está à espreita de toda oportunidade e é facilmente confundido, porque ele se parece com os outros, ele é o imitador dos outros. Tem não sei se é numa parte do Baudelaire, que o Baudelaire fala assim, que o diabo, coisa que o diabo mais quer, que não sabe que é o diabo. É. Você sabe, pois é, né? Muito bem. Aí veja só, aí quando ele começa na página seguinte a mentir escandalosamente sobre a autoria daquelas obras todas, ele não está mentindo. Ele é o autor daquelas obras todas mesmo, porque ele é o autor intelectual, o inspirador. Vocês compreendem que é o diabo falando dos seus méritos verdadeiros aqui? Entendeu? O sujeito fez lá, o Marquês de Sade escreveu uma obra. Quem foi que escreveu? Foi a inspiração diabólica que escreveu. E aí tem uma brincadeira com o Pushkin ainda, né? Tipo, é. Pushkin é amigo do diabo. É isso mesmo. Quer dizer, aqui também o diabo fazendo, como é que se diz, né? Fazendo bravata, né? Mas em seguida, na mesma página, naquela outra citação no meio da página, até nas correspondências vem escrito, para sua excelência, ele é um sujeito de nada, que ele é um quinto escalão, no entanto, para ele vem a correspondência para a sua excelência. Certa vez, cheguei até a dirigir uma repartição. Foi muito estranho. O diretor foi embora. Para onde? Ninguém sabia. Foi levado para o inferno, seguramente. Né? Então, naturalmente, começou, mas é claro, disse como, o quê, quem vai ocupar o lugar. Muitos generais apareceram, toparam a parada, mas a coisa não era nada fácil. À primeira vista, parece fácil, mas olhando bem,
Só o diabo é que sabe. É ele, pô. Só ele podia dirigir a repartição, porque é ele que é o diabo em pessoa. Na página seguinte... Não, ele não pensou assim, eu vou botar o diabo em cada pedaço disso. Mas ele intui que é, intui, é, exatamente. Tá? Agora, você me diga assim, não, mas pode ser que ele soubesse? Pode. Mas no fundo, tanto faz, né? Agora, eu acho muito improvável que ele soubesse. Porque quando você pega as almas mortas, quem que é o Titicoro? Quem é que está comprando as almas, meu Deus do céu? É o diabo que compra as almas. Portanto, não há como sair dessa referência dentro do Gogol. Porque nas almas mortas também é uma situação. Mas olha como a coisa está ficando muito mais grave. Na página 12, novamente aparece aqui a carência afetiva do diabo. Lá na cena 2, bem no, quase no fim, no meio da citação. Gosto de hospitalidade e confesso, gosto ainda mais que me agrade de todo o coração e não por interesse. É a carência afetiva do diabo aqui. Não é? Na página seguinte, na página 13, mais uma declaração inconfundível, cena 4, finalzinho da cena 4, pelo menos é servil. Acho que também o chefe dos Correios é um sujeito muito bom, pelo menos é servil. Gosto desse tipo de gente. O diabo precisa de discípulos, de servidores, não é? Na cena seguinte, cena 6, aí pertinho, no meio da citação, como é mesmo o seu nome, sempre me esqueço. Na hora que ele está ouvindo o outro falar mal das personagens lá, por que ele precisa saber o nome desse que está falando mal dos outros? Para lembrar quando ele for para o inferno. Como é mesmo o seu nome, sempre me esqueço. Ele precisa saber o nome desse sujeito para lembrar quando ele for para o inferno. Ah, eu já conheço você. É isso? Né? Cena 8. É, aqui há muitos funcionários, acho que eles estão me tomando por um alto funcionário, não é? Ele, como o tempo está embaixo, ele fica muito orgulhoso quando alguém diz para ele assim: ah, como você é importante. Esse Tripiatkin, que para quem ele mandou a carta, aquela carta que ele no final, é uma espécie de jornalista venal, é uma espécie de fofoqueiro. É o sujeito que, afinal de contas, não há nenhum vinculador maior do que as ações do diabo, do que o caluniador. O diabo é aquele que calunia, pois esse teatro tinha a pessoa para quem ele manda a carta. Reparem que todas essas menções são apenas aí, não é? São aí, digamos, demonstrações disso. Na página, pegando apenas as mais importantes, né? Não é isso? Na página 16, na hora em que ele pede a moça em casamento, não é bem em cima, né, primeiro parágrafo, e ele diz assim para o prefeito: se o senhor não concordar em me conceder a mão de Maria Antonova, só o diabo sabe o que eu sou capaz de fazer. Não é? Aí na cena seguinte, na cena 1, ato 5, cena 1, quando o prefeito faz ali um comentário com a mulher, não é? Diz assim: diga francamente, nem mesmo em sonho poderia imaginar que uma simples mulher de prefeito poderia de repente ser. Que diria? Que pacto você tem com o diabo, hein? Não é? Essa é apenas para citar as mais importantes. E assim vai até a página 18, em que fica então finalmente claríssimo, não é isso? Em que o prefeito, no meio da história, não é? No meio da citação, aquela citação embaixo ali, no fundo, o prefeito diz assim: do que estão rindo? Estão rindo de si mesmos? Ah, vocês, todos esses rabiscadores de papel, esses escrevinhadores de nada, malditos liberais, filhos do diabo, queria dar um nó em vocês todos, reduzir todos a pó e mandar vocês para o fundo do inferno, bem juntinho do demo. É só ir atrás dele, né? Não é isso? E aqui, talvez o mais importante de todas as citações: nem que matem consigo entender como foi que tudo isso aconteceu. É como uma neblina que nos cega, parece coisa do demônio. Não, sem citar o fato de que, logo no início da peça, o diabo, esse nosso herói da peça, dessa peça aqui, faz aquele comentário irônico sobre, né, cantarola a música da peça Coberto, o Diabo. Né, cinicamente. Vocês não percebem que isso está claríssimo? Mas nós não estamos aqui discutindo o diabo sob o ponto de vista religioso.
Não se a existência do diabo existe, isso é tudo secundário. Não é essa a conversa do nosso grupo aqui. O que nós estamos discutindo aqui é que há um fenômeno de falsificação das coisas que está descrito nesta ideia de que alguma coisa como uma névoa diabólica nos confundiu, que é justamente aquilo que precisa existir antes de vir a verdade. A verdade precisa existir antes, para que ela possa vir, é preciso que haja uma queda do fulano, uma queda para que ele possa entender a mentira para depois compreender a verdade. É por isso que em toda a literatura você vai encontrar aquelas cenas da tal da descida aos infernos. A descida aos infernos está na Ilíada, na Odisseia, estará depois na Eneida, que faz a cópia da Odisseia, está no Cervantes, quando Dom Quixote desce às cavernas de Montesinos, está na própria Bíblia, no episódio da ressurreição de Jesus, em que ele, antes de subir aos céus, desce aos infernos. Por que que isso é assim? Quer dizer, o grande poema, o maior poema desse assunto é a Divina Comédia, em que Dante Alighieri desce aos infernos para depois passar ao purgatório, para depois passar ao paraíso. Ou seja, há nisso tudo um sentido metafísico. Eu queria que vocês prestassem atenção nisso, porque não se trata de um problema de religião aqui. A religião apenas expressa isso da sua maneira, não é? Chamando isso de diabo, diabolo, demônio. Nós vimos aqui na última reunião em que nós lemos lá o Santo Agostinho que o diabo metafisicamente é um ser benéfico, porque o diabo não pode ser inimigo de Deus. O diabo não pode ser o inimigo de Deus, porque o diabo, afinal de contas, Deus não pode ter inimigos, por hipótese. Ou seja, não é possível, logicamente, que Deus possa temer alguma coisa, muito menos um diabinho desclassificado como esse, né? Que é um diabinho de lado, diabinho desse tamanho, assim, né? Diabinho para botar no chaveiro, né? Tá. Não é? Ou seja, para que o diabo faça sentido existencial, por uma questão de lógica, ele tem que estar a serviço de Deus de alguma maneira. O serviço que ele presta é o serviço de fazer a farsa, produzir uma farsa, que produz ao ser desmascarada, na medida de que isso será inevitável, produz uma espécie de compreensão e de percepção da realidade tal como ela é, que permitirá, então, finalmente haver justiça, haver clareza, haver de alguma maneira, haver uma possibilidade de luz sobre aquela situação. O que está sendo descrito aí pelo Gogol é exatamente como funciona a condição humana, sem mais nem menos. Não é uma história de um picareta, embora pareça, não é uma crítica à burocracia stalinista, czarista, embora pareça. Tem também isso, né? Essas coisas estão presentes como elementos acessórios. Mas, no fundo, é uma coisa genial, porque o que faz Gogol é desmascarar a farsa por meio de outra. O que é nada mais, nada menos do que uma ação. Poderia haver coisa mais diabólica do que isso? O que o próprio Gogol faz é profundamente diabólico, porque por meio da farsa chamada teatro, a obra ficcional, ele desmascara a farsa do auto-engano humano, que é aquela farsa que ele, para a qual ele põe o próprio diabo para incentivar e depois para destruir. Esse Gogol, esse inspetor falso, é o que se chamaria, em termos religiosos, de o anticristo. Vocês compreenderam o sentido, digamos, metafórico do que está na Bíblia como anticristo? Todo mundo acha que o anticristo é uma entidade, uma pessoa qualquer, aí vai aparecer. Entendeu? Uma pessoa concreta, assim. Mas o anticristo não é nada disso. O anticristo é um conjunto de mentiras que se faz, que encobrem a verdade. Elas são incentivadas diabolicamente para que elas cheguem num certo ponto onde elas não possam mais se sustentar e elas então desabam e desmoronam. Na hora em que isso desaba e desmorona, é possível então Jesus voltar a reinar, porque de acordo com a profecia bíblica, Jesus só volta depois do anticristo, não antes. É preciso que haja o desmoronamento de toda mentira, porque esse desmoronamento só acontecerá na medida em que a mentira for levada ao paroxismo. Dizia o Marcel Proust uma coisa interessante, dizia assim: a única maneira que tem de você se livrar de um vício é levá-lo ao paroxismo.
não dá para ficar tendo vícios, livrar-se dos vícios aos poucos é difícil. É complicado ficar assim, sabe? Meio bêbado só, meio drogadido, é complicado. Então o jeito é levar ao paroxismo e sair dele pelo paroxismo. Pois isso que está aí é a descrição metafísica, não é? Ou melhor, isso que está aí é uma descrição literária e ficcional do processo metafísico que conduz mais ou menos à condição humana e à estrutura da realidade. Não tem nada a ver com religião, porque a religião apenas produz, digamos, um imaginário, produz um conjunto de referências que chegam, né, que ajudam a chegar lá. Mas aí, no caso do Gogol, ele é um escritor, obviamente, ocidental cristão, ele não fala um diabo diretamente, mas quem ele botou aí para trabalhar é o diabo em pessoa mesmo. E o diabo, nesse caso, faz o quê? Faz um grande serviço para aquele mundo, aquela sociedade, o que só comprova, né, que ele teve direito de sair impune. Porque, na verdade, ele nada mais faz o quê? Ele apenas cumpre o seu papel de produzir a mentira que irá desafiar depois a verdade. Não é? É por isso que ele pode ir embora. O Piotr Verkhozensky, nos Demônios, vocês lembram, é o único que sai impune também. Porque o Piotr Verkhozensky, que é do Dostoiévski, dos Demônios, também é o diabo em pessoa. Ele só produziu aquela desgraça para que aquela desgraça pudesse produzir alguma verdade. Portanto, aí, nessa atuação do diabo, uma legitimidade que é indiscutível. O diabo apenas aqui como entidade metafísica, né? Estamos discutindo apenas o conceito, ou seja, eu estou dizendo que a estrutura da realidade faz assim. É com isso que, desse modo que Gogol nos mostra, por meio de uma face, nada mais diabólico do que isso. Perguntas, comentários, observações? Muito bem, né? Então, dito isso, né, eu queria muito agradecer a Patrícia, que é a nossa que faz tudo e só me fico me exibindo aqui. Agradecer a Denise Maria, que é a nossa programadora visual. Agradecer a minha filha Clara, que leu sempre maravilhosamente bem. Tá? Agradecer ao SESI, que é o patrocinador do nosso evento. Hoje e a vocês que se deram trabalho nessa... Eu sei que vocês nem viajaram só para vir ao curso aqui. Estou muito contente com isso. Tá? Muito obrigado. Daqui a 15 dias, pessoal, tem um grande acadêmico. Não tem nenhum. É muito importante. Yeah.